Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Force, bem-vindo a mais um vídeo. E hoje estamos aqui com o resultado do sorteio, então os 9 últimos códigos do mês. E vamos lá dar um draw ao winners. Bora, carrega. Beleza, então os ganhadores, os 9 ganhadores são Jonathan Jairo, Breno F. Grip, Yushi Matai, caraca, quanto nome difícil, Brian Guedes, Claudemir Silva, Abaddon, Ricardo L, Cela Oswald, caraca, e Matheus Leite. Então, lembrando que dessa vez foram 9 e não 10. Pelo simples fato que eu tenho 9 códigos e não 10 no final do mês, eu tenho um a menos. Mas enfim, são esses os ganhadores. Provavelmente quando vocês estiverem vendo esse e-mail, já mandei todos os... Quando vocês estiverem vendo esse vídeo, eu já mandei todos os e-mails. Se por acaso você não recebeu, manda mensagem, e-mail pra mim, porque o seu e-mail deve estar inválido ou eu não consegui já. Às vezes acontece de eu mandar e-mails, o e-mail simplesmente não aceitar, sei lá, porque tá cheio, porque tá errado, não sei, ou porque às vezes é algum e-mail de empresa, não sei lá. Então muitas às vezes o e-mail não aceita, então se você não recebeu é porque tem algo de errado com o seu e-mail, então manda mensagem pra mim. Mas é bem difícil de acontecer. De qualquer forma, é isso. Muito obrigado a todo mundo que sempre se inscreve no sorteio. Então, essa semana creio que eu devo receber os códigos. Então, provavelmente só, sei lá, sábado eu devo falar do sorteio. Porque devo receber só no final da semana. Então, fique esperto aí no final da semana. Mas é isso. Nós vamos ficar por aqui. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário. Se inscreva caso você não seja inscrito. É isso. Muito obrigado a todos. Valeu. Falou. Até o próximo vídeo.